Olá, pessoal de casa. Olá, você que acompanha o nosso programa todos os dias aqui pela TV Sim, canal 16. Estava conversando com o Manuel Neto aqui, o nosso repórter cinematográfico. Aí, de repente, entrou a vinheta do programa assim, olha, o negócio está apertando aqui, está rápido. Gente, olha, eu estou nessa cadeira de rodas porque na semana passada, nós fizemos uma campanha para ajudar o Paulo. O Paulo, inclusive, coloca as imagens do Paulo. Está aí na tela. O Paulo, nós estivemos na casa do Paulo para pedir uma cadeira de rodas, porque a cadeira de rodas dele não estava boa, né? E aí nós fizemos a campanha e uma amiga muito especial, a Cláudia, lá do bairro Planalto, ela ligou aqui para o programa. Renato, eu quero ajudar. Além da cadeira de rodas, agora pode trazer para mim. Além da cadeira de rodas, ela doou também essas fraldas. Só que essas fraldas aqui já é para ajudar um outro rapaz, o Aldemir, que nós estamos fazendo a campanha para ele esta semana aqui no nosso programa. Qual é o problema do Aldemir? O Aldemir, ele tem 21 anos, é um rapaz a deficiência dele é mental, né? Então, o problema de saúde que ele tem, ele não cresce, a pessoa não cresce, ele não fala, ele tem problema mental. E aí, faz todas as necessidades na cama. E a gente está solicitando, inclusive, quero pedir a você de casa que está aí acompanhando o nosso programa, você pode fazer como a Cláudia e nos ajudar com fralda geriátrica, é tamanho M, tá? E por que que eu estou sentado nessa cadeira aqui hoje? Porque o pedido do Paulo, da semana passada, está aí ó, na tela o Aldemir, o pedido do Paulo da semana passada foi para que a gente conseguisse uma cadeira que tivesse pelo menos, deixa eu destravar aqui que eu não sou muito bom nesse negócio não, tivesse pelo menos, olha só como é que eu sou desastrado com cadeira, aqui ó, deixa eu ver aqui, tá legal, que tivesse pelo menos essas garras, me ajuda aí Netinho, essas garras, tá, para que ele pudesse manusear, né, ó, corre a mão para cá, corre a mão para lá, show, valeu Netinho, show de bola. Então, para que ele pudesse manusear a cadeira, porque a cadeira do Paulo, ela não está boa. Então, eu quero agradecer, agora para essa câmera aqui, eu quero agradecer as pessoas que estão participando e a Cláudia, que nos ajudou com essa cadeira de rodas. Está show de bola, está perfeitinha, você pode acompanhar. Show de bola, vai atender ao meu amigo Paulo. Ele merece, né, precisa de ajuda. Você de casa que está aí acompanhando o programa pode nos ajudar. Agora, com relação ao Paulo, nós precisamos de fralda. Já conseguimos, inclusive tem algumas doações aqui no programa. Deixa eu encontrar aqui as pessoas que estão nos ajudando com doações. É muita coisa do programa hoje. O programa está com bastante coisa aqui. Inclusive tem uma cadeira de banho, eu quero doar essa cadeira de banho. Quem nos ajudou foi a Creuza de Almeida, ela mora no bairro Interlagos 2, tá? Alô Creuza, muito obrigado. Essa cadeira de banho a gente quer ajudar uma outra pessoa. Então o Aldemir, ele está precisando de fralda, precisa de roupa de cama. Aquilo que você puder nos ajudar, da forma que você puder nos ajudar, entre em contato conosco. O telefone, você pode ligar para cá e participar, tá? É o 996920202, é o nosso zap. E também você pode ligar depois do programa, na hora do programa não, mas depois do programa você pode ligar também para esse número. Você vai estar ajudando ao meu amiguinho, o Aldemir. Aldemir, ele tem 21 anos, é um rapaz, ele tem uma deficiência, assim, uma coisa bem rara mesmo. Não fala, ele é pequenininho, não fala, faz todas as necessidades na roupa. Tem problema mesmo mental. A dona Almerinda Venturini, quero agradecer, nos mandou roupas e alimentos. Muito obrigado, muito agradecido. A avó Laura, do Bairro Araçá, vai doar roupa de cama. A dona Isabel Paulúcio vai nos doar, já assumiu o compromisso, vai doar fralda geriátrica. Eu também vou doar fralda. E essas fraldas, traz para essa câmera aqui agora, essas fraldas aqui, pessoal de casa que está aí acompanhando o programa, foi doação da Cláudia, lá do bairro Planalto, que daqui a pouquinho a gente vai estar acompanhando aqui no programa.
Quero mandar um abraço especial para todos os aniversariantes do dia, você de casa que está completando idade nova, que Deus lhe abençoe, dando vida, paz, saúde, alegria para você, para toda a sua família, tá bom? Um lance do Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde. Aniversariantes famosos, quem está completando idade nova, você, né, que está aí acompanhando o programa, que sabe da mídia e tal. Tem um cara aqui bem famoso, que é o Edir Macedo, é o chefão aí da Igreja Universal, né? Ele é religioso, empresário, Edir Macedo, 71 anos hoje. Também o John Travolta, 62 anos, ele é ator norte-americano. Matt Dillon, 52 anos, ator norte-americano, muito conhecido o Matt Dillon também, fez alguns filmes legais. A Priscila Fantin, 33 anos, linda Priscila, foi inclusive auxiliar da Xuxa, né? Ela foi auxiliar da Xuxa no programa da Xuxa muitos anos atrás. E eu não sei como é que chamava o nome daquelas meninas lá que ajudavam a Xuxa. Ela foi uma delas, a Priscila Fantin, está com 3.3. Xuxa está ficando velha, hein? Quero mandar um alô especial para você que está completando idade nova, você de casa aí, que é muito importante para cada um de nós aqui da emissora. O Magno Hoffmann da Vitória. Alô, Magno, completando hoje 22 anos. Parabéns, cara. Deus que te abençoe. Lá do Córrego Farias, um abraço muito especial a todos os meus amigos aí do Farias. Também o Herbles Neves Gomes, 5 aninhos do bairro Canivete. Beijo para você do tio. Manique Regis Muniz, 23 anos, bairro Interlagos. Um abraço muito especial, Deus que te abençoe. Aniversariantes do Facebook, galera que interage conosco, que participa do programa. Renatão, manda alô para nós aí. Então vamos lá. Adrianésio, né, é aniversariante do Face. Alô, Adrianésio, um abraço muito especial para você. É professor universitário, gente boa. Também a Zuleide Alves. Alô, Zu, um beijo especial. O Zenildo Gonçalves, a Josi Barbosa, a Vanete Teixeira, o Raul Vieira. Raul Vieira, legal. Também a Paula de Oliveira, a Cláudia Rocha, a Ariene Moreira e a Raquel Santos. Toda, que isso, você viu de linguinha de fora ali? Todos que estão aí acompanhando o nosso programa, galera legal do Facebook. Um beijo super gostoso para vocês. Falando no Facebook, eu quero pedir à produção para abrir o nosso Face. Gente, muitas vezes eu falo muito aqui, tá lá, ó, tá lá, tá na tela. Eu falo muito aqui no programa sobre dengue, sobre zika, enfim. Saiba como identificar dengue, zika, chikungunya, os sintomas, tudo aquilo que você sente. Você vai lá no nosso Facebook, nós temos todos os detalhes. Você vai ler um por um lá e identificar. De repente você tem uma febre, tem uma dor aí, que pode ser alguma coisa do tipo. Então, fique esperto. E o nosso Face está todo recheado. Vamos mexer no Face, vamos lá, vamos fuçar. Tá os aniversariantes, galera que participa, pessoal do Facebook. Também tem reportagens, várias reportagens do programa, do Solidariedade, ajudando quem precisa. Nós fizemos, inclusive, uma reportagem na Linha Verde e a Secretaria de Comunicação do município pediu até amanhã para nos dar uma resposta sobre a manutenção da Linha Verde. Está aí a matéria, está aí na tela a matéria. Pode girar, vai girando, vai girando. Hoje, inclusive, nós estivemos fazendo... Está aí o Sim Comunidade 2, ainda tem espaço no Sim Comunidade 2. É só você pedir que a gente adiciona você lá. Nós fizemos uma matéria, e hoje vai estar no ar, sobre a Avenida José Armani, né, que dá acesso ao bairro Linhares 5, Nova Esperança, aquela região ali. Pode trazer para mim aqui agora. Nós fizemos uma matéria sobre essa avenida, que é uma avenida importante, tem muito buraco, né? E a Secretaria de Obras do município nos vai responder ainda essa semana, até amanhã, sexta-feira, de quando eles podem resolver o problema lá. A comunidade pediu e tal. Renatão, vem aqui no meu bairro, vem aqui na minha comunidade. Com certeza vai ser muito importante. A gente vai estar aí, né, te dando o maior suporte. É para isso que foi criado o programa. É muito importante a sua participação. Você de casa que está aí sintonizando a TV Sim no canal 16. Tá certo? Sim Comunidade vai estar marcando presença. Renatão, vem aqui no meu bairro. Vem aqui na minha comunidade. Vem gravar comigo aqui, né, o Eu na TV. A gente vai estar
gravando com você. Falando em Eu na TV, hoje é a Dona Marta do bairro Nova Esperança. Eu quero mandar um beijão gostoso. A gente estava andando no bairro e o pessoal, Renato, Renato, Renato. Um carinho muito especial da galera do bairro Nova Esperança, do Linhares 5, do Planalto. Show de bola. Essa semana a gente teve muito por ali e o pessoal interagindo conosco, mandando aquele alô, mandando aquele abraço especial. Gente, perdidos e achados. Vamos ver os documentos que estão conosco aqui na emissora. Os documentos que já estão conosco aqui na emissora e aquelas pessoas que perderam, os seus documentos e que estão pedindo a ajuda, auxílio aqui do programa. Documentos encontrados, aqueles que estão conosco, vamos lá. Edmar Oliveira dos Santos. O Edmar está aí na tela, você pode ficar, pode prestar atenção aí que o Edmar, ele perdeu a carteira de habilitação, né? O Edmar perdeu a carteira de habilitação. Então, você que está acompanhando o programa aí, está, né, nos ouvindo aí, dá um toquezinho nele. Também o Edmilson Elisiário, bairro Interlagos, carteira de identidade, tá? O Edmilson Hilário, melhor dizendo. Elisiário é o nosso prefeito lá de Rio Bananal. Um abraço especial para o Edmilson Elisiário. É o Edmilson Hilário. RG Identidade, tá bom? Documentos perdidos, atenção pessoal de casa, Ivan Evangelista Lopes, ele perdeu todos os seus documentos. Se você conhece o Ivan e, né, e de repente encontrou aí, pode deixar aqui na recepção da emissora ou ainda ligar para a gente. O nosso telefone é o 3373-2000. O nosso zap para você interagir, para você mandar os seus classificados, 996-920202. Também quem perdeu a sua carteira de habilitação foi a Eliane Mirtes Pereira de Araújo. Se você conhece a Eliane, galera, vamos dar uma força aí. Ela está precisando dessa carteira de habilitação. Telefone 999-25-2101. Ainda pelo 3373-2000 você pode dar informação. O William Ramos Santos, carteira com todos os seus documentos. Quem encontrar, por favor, 996-12-5434. Renatão, eu estou divulgando aqui o nosso telefone da recepção. Minha gente, por favor, quem puder ajudar... O Aldemir é um rapazinho simples, a família é muito simples, a avó cuida dessas crianças, são 3 ou 4 crianças, os pais morreram e aí a avó toma conta, cuida e precisa de ajuda. É uma pessoa muito simples, ela trabalha inclusive na prefeitura, o salário dela é um salário baixo e ela precisa muito da nossa solidariedade. O telefone está liberado, é o 3373-2000. Você liga para cá, dá o seu nome, telefone, o seu endereço, que a gente vai estar entrando em contato contigo, você que pode ajudar. Renato, eu posso ajudar com alimentos, eu posso ajudar com fraldas. Como eu já disse, é muito importante que você possa estar nos ajudando com fraldas. Olha, atenção para o cronograma da coleta de entulhos. Minha gente, para a nossa cidade ficar mais bonita, né? Para a cidade ficar organizada, inclusive nós estamos fazendo o papel como meio de comunicação, de estar orientando aos moradores para colocar o material, esse material que você de repente quebrou de construção e tal, o entulho. Se você precisa do recolhimento desse material, atenção, nesta quinta-feira, Colina, Conceição, Juparanã e Três Barras. Sexta-feira, atenção, nesta sexta, se preparem, atenção, bairro Interlagos, a partir de sexta-feira é aí no bairro de vocês. Então fique atento, fique ligado, que com certeza você vai estar ajudando a administração. Porque muitas vezes a gente cobra, né? Poxa, tem entulho na calçada, já fizemos várias matérias e muitas vezes não é só culpa da prefeitura. As pessoas colocam antes do prazo determinado pela administração. Então, nós tem que ser uma coisa aí paralela, né? Eu te ajudo que você me ajuda, né? Eu coloco o entulho no dia certo e a prefeitura faz o papel de recolher. Atenção para os nossos eventos. Show de música ao vivo com Daniel Manga Rosa. Esses caras vieram aqui no programa, fazem o maior sucesso. Eles foram campeões de acessos no Facebook. Está aí na tela Daniel Manga Rosa, nesta sexta, às 20h30.
tá na choperia Bizes, próximo ali à pracinha do bairro Conceição. Você quer uma música de qualidade, uma música tranquila, para você namorar, para você curtir, conversar, falar sobre política? O pessoal gosta de falar de política, né? E aí bater papo? Vai lá, vai ser show de bola. Um abraço muito especial para o meu amigão Daniel Magarrosa. Estamos falando em nome do Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde. Você precisa de um plano de saúde que atenda todas as suas necessidades. Renatão, eu preciso de um plano de saúde que me atende a minha família, com carinho, que eu tenha assim uma rede completa de laboratórios, de consultas, enfim. Tudo o que você precisa, você encontra no Rio Doce Saúde. Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde. Daqui a pouquinho, já, nós estamos de volta no segundo bloco. O segundo bloco está recheado, tem classificados, tem eu na TV com a vó Marta. Ainda hoje no programa, nós estivemos no bairro Planalto, a Cláudia nos ajudou dentro do quadro Solidariedade. E tem comunidades, a Avenida José Armani, que dá acesso ao bairro Linhares 5. Nós vamos apertar aí a prefeitura para resolver o problema. Daqui a pouquinho, é Pai Bola. Estamos de volta no Sim Comunidade, um lance do Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde. Produção, já está pronta aí? As fotos já estão prontas? Eu recebi agora pelo Facebook, a minha produção, fotos da casa da dona Tereza. Pode colocar no ar, pode colocar. Está aí na tela. A casa dela pegou fogo, foi no último dia 16, na terça-feira, e ela está solicitando ajuda aqui no programa, tá? Então a gente vai estar ajudando. Pessoal de casa, já tem um compromisso com a dona Tereza para a semana que vem. Olha só que loucura o que aconteceu com a casa da dona Tereza. Perdeu tudo, perdeu geladeira, perdeu fogão, perdeu tudo que tinha, né? Perdeu tudo que tinha. Então, já adiantando para o pessoal de casa, gente, panela, Renatão, fogão. Eu já consegui vários fogões aqui no programa, várias doações de fogão. E você pode ajudar. Renato, eu tenho uma geladeira usada. Dia passado me deram uma geladeira. Eu tenho panelas que eu posso ajudar, eu tenho colchão, tenho cama, tenho roupeiro, o que for. Tá, minha gente? Pode trazer para mim? Se você puder ajudar, você de casa, você sabe que muitas vezes a gente tem alguma coisa em casa que a gente não utiliza, né? Muitas vezes, panela. Minha mulher, por exemplo, tem um monte de panela. De vez em quando eu pego um monte daquelas panelas e dou pro... tapete, né? Coxa. De vez em quando eu vou lá e pego e dou. Quando ela vê, já dei já. Então, você que está aí acompanhando o programa, se você puder ajudar, por favor, entre em contato aqui com a emissora. Já pode entrar em contato desde já, 33732000. O nosso Facebook é o Sim Comunidade 1 ou 2, Sim Comunidade, Sim Comunidade 2. Você pode ajudar pelo WhatsApp, 996920202. E ainda pelo 33732000, você escolhe a forma que você... vai nos ajudar, de que forma você vai ajudar aqui o programa, tá bom? Classificados no nosso programa, coloca na tela, vendo um climatizador semi-novo. Olha, Renatão, como é que eu faço? Como é que eu faço para me participar? Você manda quatro fotos, você pode mandar até quatro fotos, tá aí o climatizador. Você pode mandar até quatro fotos aqui para o programa pelo 996920202, é o nosso zap. Você manda as fotos que a gente vende o que você está querendo vender aí, tá bom? Climatizador semi-novo, R$150. Telefone 998-339564. Vamos lá, vendo um Golf, ano 2004, completão 1.6, R$23.000. Esse carro, o telefone anote aí, 999-29-7667. Está um carro bonito, por dentro você pode acompanhar o acabamento. Show de bola! Tem aqui um Opalão, ano 80. Valor R$9.500. Olha que cor mais linda esse verde. 999-29-7667. Caixa para transporte de cachorro. Seu cachorrinho vai lá, dá uma, né, aquele carinho. Você vai mandar tosar, coisa e tal. Leva na caixinha, transporta direitinho o seu cachorrinho aí. Tá bom? Tem um Palio para vender, ano 98, completo. Esses classificados aqui é só essa semana, que semana que vem já tem novos classificados. Só que a gente não pode tirar, pelo menos duas vezes a gente tem que falar aqui no programa para tentar ajudar a vender, né? Então, vamos lá. Esse Palio aqui, ano 98, completo, com som. Tem a foto do som aí, ó. Com som, tá? Valor R$7.000. Só esse som aí, bicho,
É uns 2 mil. 99757-1827. Tem dois lotes em Soretama. O telefone de contato é o 99953-8725. Tem um Fiat Uno, ano 95. Coloca na tela aí o Fiat Uno. Tá aí, ó, tá aí na tela. Fiat Uno, ano 95, com trava e alarme, R$ 6.400. O telefone de contato, anota aí, 99833-6848. Já tá na tela, o telefone é fácil, é simples, é fácil para você comprar esse carrão aí. Tem um Ford Versalles, ano 94, 95, completão. Olha que cor linda desse carro. Faz tempo que eu não vejo essa cor, muito bonita. O acabamento interno está bem legal, R$ 12.000. O telefone de contato é o 99825-5845, show de bola. E também uma caixa de som com amplificador, né, para você aí fazer seu comercial na rua, coisa e tal, com microfone, cheio de esporampampam, R$ 1.100, está aí o amplificador, a caixa, R$ 1.100, 99764-8706. Show! Traz pra mim. Renatão, eu quero vender. Eu quero comprar. Você quer? Você precisa vender, comprar algum produto, alguma coisa? Nós estamos aqui para te servir. Pode usar e abusar do programa. 996920202. Em nome do Hospital Rio Doce, Rio Doce Saúde, o seu plano de saúde, o plano de saúde da nossa cidade, que ele atende com muito carinho você e toda a sua família. Eu na TV, eu estive na casa da Dona Marta, lá no bairro Nova Esperança, e ela nos recebeu com um carinho tão grande, mas dei tanto beijo, tanto abraço nela. Show de bola! Dona Marta, beijo gostoso para você. Acompanha. Olá, pessoal de casa, eu na TV hoje, na casa da Dona Marta, aqui do bairro Nova Esperança. Olha só o que eu encontrei aqui. Olha que lindo, que show, tá? Essa almofada do Mengão. E a Dona Marta é uma pessoa muito querida, muito especial, acompanha sempre o nosso programa no rádio, na televisão. E hoje nós estamos aqui para fazer uma homenagem especial para a senhora, porque a senhora é uma pessoa assim, muito especial. Agradecer pelo carinho, porque para qualquer apresentador, para qualquer jornalista, para qualquer radialista, quem apresenta programas de rádio e televisão, a melhor coisa é o reconhecimento, é o carinho. E a senhora tem um carinho muito especial pela gente, por isso eu vim aqui para te agradecer. Graças a Deus, e você olha que tem anos que você está no rádio, né? Maravilha. E agora, veio aqui para fazer melhor, uma visita. Fez um programa melhor de TV. Opa! Agora nós estamos na televisão também. Oh. Aí a senhora acompanha todos os dias, gente? Que acompanha não... todos os dias. Todo só dia. Quando eu tenho que sair mesmo, que não chega em aí tempo. Aí não tem jeito. Porque se não chegar em tempo, aí... Ela falou comigo, Renato, 10h30 da manhã, eu já ligo a TV e acompanho as músicas. É, aí acabou as músicas do programa. Já não perder. Eu vim aqui e eu queria que a senhora mandasse um alô para quem a senhora quisesse. Para quem que a senhora quer mandar um alô aí no Eu na TV. Vamos lá. Primeiramente para você, né, obrigado, que está aqui, que então, eu fico muito feliz. Então me dá um abraço bem gostoso. Muito gostoso. Eita, nós! Tinha um tempão que eu não dava um abraço para você. Né? E aí, para mais quem que a senhora quer mandar um alô? Pro Gerro. Pro meu Gerro. Como é que é o nome dele? O Ender. O Ender, um abraço para você. A minha sua filha Marciane. A Marciane, um abraço, Deus que abençoe. O meu filho Douglas também, né? Tá por aí, Zanzando. O Douglas tá aí só curtindo, só andando. Eu falei, ó, Renato vai chegar aqui. Ixi, não vou ficar aqui não. Falei, vai sim. Ele não queria aparecer. Não. E aí, para mais quem que a senhora quer mandar alô? Fala aí, pra fica à vontade. Pra todo mundo do Nova Esperança, meu compadre Marcos, minha comadre Kátia. Toda a galera. Meu afilhado Bruno. Bruno. E a Bruna, que minha vizinha aqui também. Alô, Bruna, vizinha. As meninas aqui do Nova Esperança, a gente estava passando aqui. Ah, o Renato, manda alô para nós. Então, um abraço, um alô especial para as meninas aí do bairro, aqui do bairro Nova Esperança. E todas as da comunidade Nossa Senhora da Esperança também, né? Pessoal da comunidade, um abraço especial. Que Deus abençoe, dando muita vida, paz e saúde. Olha, eu quero agradecer muito a senhora ter nos recebido aqui na sua casa. Que Deus te abençoe, que Deus dê muita vida, muita paz e muita saúde para a senhora. Amém. Tá bom? E você também. Então me dá um abraço bem gostoso. Continuar. Eita, Deus que abençoe. Você continuar fazendo esse trabalho bonito seu, né? Maravilha, obrigado. Falando em trabalho bonito, nós temos o quadro Solidariedade. Você de casa pode ajudar da forma que você puder, né? Nesta quinta-feira é importante. É você ajudar e participar do quadro Solidariedade. Dona Marta, brigadão. Eu ouvi, mas infelizmente agora não está dando para mim ajudar. Não dá para ajudar, mas fica torcendo.
Fico torcendo, isso com certeza. É bom. Inclusive, eu na TV. Ele tá, eu vi você fazendo lá do, com do ele. Do rapazinho, o Aldemir. Aldemir, essa semana a gente tá fazendo a campanha para ele. Pessoal de casa, eu na TV, hoje aqui na casa da Dona Marta, no bairro Nova Esperança, querido bairro Nova Esperança. Um beijo bem gostoso para todos vocês. Renato Beijoqueiro. Ah, mas foi muito gostoso, viu? Ela é show de bola. Dona Marta, Deus que abençoe a senhora. Tá? Muita paz, muita alegria. É gostoso a gente poder chegar nas pessoas, na casa delas, e elas nos receberem com carinho, abrindo suas portas, abrindo o coração. Isso é muito legal. Não tem dinheiro que paga isso. Daqui a pouquinho nós estamos de volta. Um lance do Hospital Rio Doce. Olha, eu quero dar um recado para a Dona Tereza. Dona Tereza, ela mandou no Facebook: Renato, por favor, preciso muito da sua ajuda. A casa dela pegou fogo, né? Dona Tereza, um compromisso aqui do programa, semana que vem a gente vai ajudar a senhora, tá bom? É um compromisso nosso. Quero mandar um abraço especial para o... Vamos mandar os alôs aqui? Vamos para os alôs? Um abraço muito especial para as meninas do bairro Nova Esperança. Eu fiquei nós tivemos algumas fotos lá, fizemos várias fotos... E eu fiquei de colocar no programa de hoje. Não deu tempo, muita coisa não deu. Amanhã, tá? A gente vai estar fazendo. Nessa sexta-feira, a gente vai estar colocando as fotos, tá certo? O Willi e Isabela, lá de Jataipeba. O vaqueiro, olha lá o vaqueirão arrumado. Eita, nós! Segura esse menino. O Ney e o William, lá do Açougue do Ney, no bairro do Paranã. Ô Ney, um abraço muito especial para você, para o William, todo o pessoal aí do açougue do Ney. O açougue dele tem ar-condicionado, meu amigão. É fechadinho, no ar-condicionado, show de bola. Tem até uma cervejinha lá que o cara quer tomar, um refrigerantezinho, coisa e tal. Show de bola, parabéns, viu, Ney? O Pedro Lucas, do bairro Santa Cruz. Olha aí, ó, é o neto da minha amiga, Eliesi. Ela tá toda boba, um abraço muito especial. Ei, vó coruja. O Francisco, do bairro São José. Ô, Francisco, que é isso, cara? Tá sem camisa, meu. Ô, louco, tá aparecendo aí. Uhum. Também a Rosilene e a Isabela, de Bebedouro. Alô, galera de Bebedouro, muito obrigado pela audiência de vocês aí. A Keisiele, do bairro Canivete. Que é isso? Olha o óculos, cheio do parampampã. E o Nicolas, do bairro Interlagos. Alô, Nicolas, tinindo aí, cara, tudo jóia? Show de bola, valeu, cara. Atenção, traz para mim aqui, eu quero agradecer todas as pessoas que estão participando, tanto do interior e todos os bairros do município. Alô Bebedouro, alô Interlagos, alô bairro Nova Esperança, Linhares 5, São José, Canivete, aonde quer que você esteja. Não vai dar para falar todo mundo aqui, né? Mas aonde você estiver, alô bairro Araçá, alô bairro Shell, aonde você estiver acompanhando o nosso programa, meus amigos de Soretama, alô Rio Bananal, cidades vizinhas, muito obrigado. De coração. Deus que abençoe a cada um de vocês que acompanham o programa. A Cláudia, deixa eu me organizar aqui. A Cláudia, agora sim, legal. A Cláudia, ela me ajudou, o Paulo, lá do bairro Interlagos, com essa cadeira de rodas. A gente esteve na casa dela. Ela é show de bola. Mas você é muito grande, Renato. Você é enorme. Sente só. Hoje nós estamos aqui no bairro Planalto, eu estou com a minha amiguinha Cláudia. Ela falou assim: Renato, você na televisão não parece tão grandão assim. Não é verdade, Cláudia? Uhum. Mas é grandão o homem, né? É enorme. É enorme. Gente, eu estou aqui na casa da Cláudia porque ela acompanha nosso programa na televisão. E ela falou assim: Renato, eu queria doar essa cadeira de rodas aqui. Mostra a cadeira. Inclusive, essa cadeira, ela está perfeita, olha só. Essa cadeira de rodas, conta essa história do... O seu pai utilizava essa cadeira, não é isso? Isso. Aí seu pai faleceu e você falou assim: não, bom, eu quero doar essa cadeira para alguém que precisa, não é isso? Isso. Eu tinha 9 anos já de acamado, né? Seu pai já tinha 9 anos que ele vivia na cama. Uhum. Aí deu uma pneumonia muito forte, né? Deu pneumonia crônica. Uhum. Aí ele veio a falecer, né? Tem 2 meses. Aí eu tô com essa cadeira aí pra doar, né? Aí você viu na televisão assim: vou ajudar. Vou ajudar. Meu amigo Paulo, aí do bairro Interlagos, você que tá precisando de uma cadeira de rodas, a cadeira do Paulo, ela é no pneu aqui, a gente pode observar, não sei se dá pra mostrar, baixa mais um pouquinho aqui, vamos lá. Esse material aqui, Cláudia, da cadeira de rodas dele, já não tem mais. Aí ele coloca a mão e vai machucando.
vai machucando. Então, ele nos solicitou, pediu ajuda no programa e a gente, de pronto, nós colocamos o programa no ar. E graças a Deus apareceu alguém especial que é você. E essa fralda, a cadeira vai para o Paulo. Essa fralda aqui é para o Aldemir, um rapazinho de 21 anos, que inclusive essa semana nós estamos ajudando aqui no programa. Então eu vou ajudar com fralda, a Cláudia está ajudando com fralda, dona Isabel Paulúcio está ajudando com fralda e você também pode ajudar. Aliás, por favor, o nosso telefone é o 3373-2000. Se você puder nos ajudar, por favor, nós precisamos muito da sua ajuda, da sua solidariedade para ajudar o Aldemir. O Aldemir, não sei se você já assistiu o programa essa semana? Assistiu? O Aldemir, ele tem um problema, ele tem 21 anos, é um rapazinho de 21 anos. E a avó dele cuida, desde quando a mãe e o pai faleceram, ele ficou sozinho, ele e os irmãos. E aí a avó cuida e tal, mas ele precisa muito da ajuda da gente, viu, Cláudio? E essa fralda aqui vai ser muito importante. Deus que te abençoe, Deus que te dê muita vida, saúde, paz a você e sua família. O maridão não está aqui, está trabalhando, mas um abraço muito especial para o seu maridão. Qual o nome dele? Giovanni, um abraço. Muito obrigado, Deus que te abençoe. Pessoal de casa, solidariedade dessa semana é o Aldemir, você pode ajudar. E tem a vó Vitória, eu preciso de mais uma cadeira de rodas. A vó Vitória, ela teve derrame e ela precisa de uma cadeira de rodas. Se você puder nos ajudar. Aliás, olha, nós temos uma cadeira de banho, hein? E essa cadeira eu quero doar para alguém que precisa, alguém que está aí acompanhando o nosso programa. Obrigadão, linda. Tá bom? Me dá um abraço aqui. E um beijo. Eita, nós, bom demais. Minha amiga Cláudia, aqui do bairro Planalto, um abraço muito especial para você e para o seu maridão. Deus que te abençoe. Gente, solidariedade aqui no nosso programa, no Sim Comunidade. Show de bola. Eu acabo de receber aqui, chegaram para a gente imagens agora da casa da dona Tereza que pegou fogo. Pode colocar as imagens sem áudio? Coloca as imagens sem áudio. Olha aí, para vocês que estão em casa acompanhando. Preste atenção como acabou tudo que ela tinha, como foi destruído tudo que ela tinha. Inclusive até, eu vou ensinar um macetezinho para o pessoal de casa para fazer imagens para mandar para a gente. Faz com o celular deitado, que aí fica melhor. Você fazendo com o celular deitado, pega a tela toda, né? E aí se fizer com ele em pé, meio que fica curtinho, não fica muito legal. Então, quando você for fazer a imagem, faz com o celular deitado, que fica melhor e nos ajuda aqui. É claro que vai aparecer, né? Vai ficar show de bola para a gente poder colocar aqui no nosso programa. Essas imagens chegaram agora, então do jeito que chegou a gente já colocou no ar. E agradecendo as pessoas que estão colaborando com o programa, fazendo imagens de problema. Nós tivemos um problema no bairro Interlagos de uma elevatória que estava abandonada. A gente trouxe aqui para o programa e atenção pessoal do SAAI, a gente está aguardando resolver aquele problema. Fica no bairro Interlagos, inclusive o esgoto está caindo dentro da lagoa, né? Então a gente não pode permitir que isso aconteça. Quero mandar um abraço especial para os meus amigos do bairro Linhares 5, Nova Esperança, Planalto, São José, aquela região ali que usa a Avenida José Armani como acesso. Nós estivemos lá e fizemos matéria, está toda esburacada, precisa de um carinho especial da administração. Preste atenção. Alô, pessoal de casa, hoje no quadro Comunidades, nós estamos aqui no Linhares 5, uma reivindicação do pessoal aqui do bairro, Linhares 5, Nova Esperança e tantos outros bairros que dão acesso através dessa rua aqui, a Avenida José Armani. Essa avenida, gente, a gente está observando aqui, você de casa pode observar. A rua ela está toda esburacada. Então o pessoal da comunidade, olha Renato, dá uma olhada para a gente com carinho, né? Vem aqui porque a gente utiliza essa avenida todos os dias e o pessoal tem sofrido muito. Então atenção, secretário de obras do município, secretário de serviços urbanos, o pessoal responsável pelas pistas de rolamento aqui do município, dá uma olhada pela José Armani, que fica aqui no bairro Linhares 5, que dá acesso ao bairro Linhares 5, bairro Planalto, bairro Nova Esperança, bairro São José, tantos bairros que precisam de um carinho especial da administração. Renato Rangel, quadro Comunidades, hoje no bairro Linhares 5. Ok, um grande abraço, muito obrigado a você pela sua audiência, pelo seu carinho, você que nos acompanha
todos os dias aqui pela TV Sim, canal 16. Quero marcar um encontro com você, hein? Nesta sexta, 10h45 da manhã, liga aí a sua TV. Ou então faça como a dona Marta, liga 10h30, fica curtindo os clipes aqui do programa. E aí, às 10h45, a gente entra com a pólvora toda. Nessa sexta-feira tem Talentos da Terra. O programa tá show de bola. Um grande abraço, fiquem com Deus e até lá. Tchau, pessoal!